Galera, companheiro Coronel 1002 aqui, mandando um salve. Eu tô abordando um tema aqui, companheiros de caçada. O mapa é Logger's Point e estamos abordando esse tema aqui para falar um pouco dessa companhia, desse companheiro, desse relacionamento de amizade, os companheiros do The Hunter. Tudo bem com o senhor aí, seu Coronel? Tudo tranquilo e com o senhor? Oh, tudo na paz. Obrigado aí pela participação mais uma vez, Olha lá, né? coiote lá embaixo, desculpa te cortar. Ó, a gente tá aqui caçando um coiote, galera, e abordando esse tema. E é o seguinte. Hoje lançamento aí do rifle automático 223. Eu chamo ela, você derruba. E eu trouxe o rifle aqui conosco. Bem lembrado que eu não tô vendo o coiote ainda, tá, seu coronel? Ele tá depois desse morro. Tem essas duas árvores na tua frente, após o morro, tá ele lá embaixo. Tá. Uma fêmea, né? Daqui a pouco eu avisto. Duvido que ele esteja sozinho. É raro. Então, coronel, nesse contexto das amizades aí, como que você vê a companhia, os companheiros de caçada aqui no The Hunter? Pois então, é que a gente sempre conversa que sozinho a gente não chega em lugar nenhum, né? Isso é tanto no jogo quanto na vida. E o The Hunter é, apesar. Olha, embaixo fala ali, tia. Certo. Apesar de ser. Ter um jogo onde você pode ser bem individual, né? É raro a gente passar perto. Mas é bom estar com alguém conversando, com alguém trocando ideia e dando risada. Isso faz. É de grande ajuda, né? Isso torna o jogo mais divertido e a troca de experiências também, né, coronel? Muitas Com risadas certeza. junto, muitas situações bacanas, né? Passamos algumas raivas aqui atrás dos bichos aqui, mas a gente dá muita risada no final das Tá vendo contas, ela, né? Lítia? Negativo, negativo. Então eu vou atirar. Pode atirar, fica à vontade. Ó, o coronel usando seu R8, o coiote subindo aqui na gente. Ali, ó, nas pedras já aqui, eu não avistei esse animal. Mas vamos lá, Mas é chuva, deixa eu chuva fazer atrapalha. a coleta Vai lá. pra mostrar pro O coiote é pessoal. um dos animais que mais sofre, tadinho. Isso. É, o animal, o coiote e a Contra a coça são carência. animais mais alvejados do jogo, né? Uma fêmea, 31 pontos, um tiro de coração. Olha o seu coronel aí mostrando aí a precisão do R8. É, coronel, mandou bem. R8 é muito preciso. Parabéns. Então, Obrigado. essa amizade da gente aqui já se deu desde os primeiros tempos, né? Quando a gente começou a caçar junto. Mas eu percebo que foi evoluindo, né? Hoje a gente tem uma liberdade maior um com o outro, conversa diversos assuntos. Eu percebo que o The Hunter possibilita isso muito bem, a gente se complementar dentro do jogo e complementar na vida pessoal. Por isso, essa Sim, porque abordagem aqui. a gente eu comento às vezes quando a gente tá conversando e tal, mas porque no início conversava Elite Brasil com o Coronel, depois acaba tendo amizade. Hoje a gente conversa, já fala uma besteira, coisa assim, mas tudo um pouco que não vai incomodar, né? Então isso é muito Claro. interessante, né? Manter a linha de respeito Essas. sempre ajudou, né, É, coronel? Isso é eu sei até onde eu fundamento. posso brincar com o Elite, o Elite sabe até onde pode brincar e todo mundo se dá bem por isso, né? Tá certo. Eu te Então o agradeço pessoal também mesmo. tá chegando agora. Porque o Elite é uma mãe, o pessoal que tá chegando agora, o canal dele deve saber. Ele, todo mundo, ele conversa, ele brinca com todo mundo. Agora não pise na bola, cara. É É, acho que as pessoas só precisam aí, é. ser bem recebidas, né? Quando alguém chega até a gente deve recebê-los bem. E ao mesmo tempo a pessoa tem que ter o cuidado, né, de não confundir essa boa recepção, esse apreço por tal liberdade, esse negócio todo para vir falar sacanagem, esse tipo de coisa. Então, começar bem, eu acho que é importante isso. E a gente precisa de bons exemplos e precisa de mais sims do que não, né? A gente recebe muito não na vida. Claro. E o The Hunter possibilita aqui um tempo bacana, diversão garantida. E é isso. Outra coisa do tema aqui, companheiros de caçada, coronel, que está abordando agora. Cita aí, mais pontualmente aí, dois aspectos positivos, só para pontuar, e dois negativos dessa questão dos companheiros de caçada no The Hunter.
Cara, aspecto, vou começar pelo em aspecto negativo é complicado, né? Porque tu é tanta risada, tanta companhia, às vezes tu tá lá triste, vai caçar, não tem ninguém, porque aparece um já muda a caçada, tu caça a horda, então acho que aspecto negativo é bem complicado, sabe? Não. Porque ainda não é a relação que a gente tem hoje, eu posso falar. Hoje a gente cresceu bastante, vamos dizer assim. Eu tava contando antes, tá, tinha 18 pessoas no TS. E mesmo assim, ainda eu noto, eu sinto que se eu estiver caçando com cada um deles e aparecer um bicho recorde, ele vê, ele vai, e eu quiser bater, ele vai deixar, da mesma forma que eu, é o contrário, sabe? Então, acho que aspecto negativo não. Às vezes cai as salas quando tá na sala um do outro, isso é a pior coisa, mas no mais não tem. E Exatamente, aspecto só positivo é esse companheirismo, né? Tá ali caçando, porque às vezes tu vai fazer uma caçada de 1 hora, 2 sozinho, bah, não tem condição. tá Aí tem certo. um amigo por ali, te dá uma dica, te dá uma luz, te ajuda numa competição, te ajuda numa missão, conta uma piada. É Tá bom. fantástico. Então te agradeço aí. Você validou muito nos aspectos positivos, né? Que a gente acrescenta um ao outro, aspecto negativo não merece tanta atenção. E é por isso que eu Né? resolvi abordar o tema, porque eu vi muita coisa legal que merecia atenção. E a gente está aqui para divulgar isso, para incentivar. Tá falando de The Hunter, falando de armas agora. Coronel, me fale de uma arma preferida aí, vai. Me diga. E por Cara, quê? assim, no geral eu tenho duas armas pra mim, que as 300, né, e calibre 309,3, mas no momento eu tô gostando demais da R8, cara, do Blazer Tá R8. certo. No momento é. Tranquilo. Me diga um mapa aí, coronel, pra caçar e uma espécie que é a preferida do coronel. Ah, Consegue? é Muzi. Qualquer mapa que tenha Muzi, eu tô lá, eu gosto. É o animal que eu mais Animais trabalho. grandes. É. Animal pequeno, o único animal pequeno que me atrai é o coelho cauda de algodão. Os outros, é, mas agora animal grande. Tá certo. Então tá, Sei lá, coronel, te coitado do cavalo. agradeço aqui pela apresentação. Eu espero prosseguir com essa Mas. ideia com os novos, os mais antigos. Enfim, em breve a gente lança um outro Derruba aquele cauda parceiro branca aí. lá pra nós ver ele. De cauda branca eu não trouxe a arma, coronel. Eu trouxe Um, a dois, dois, ponto três, um abate ele? 223, não. Não é Ah, ética, não. Mas é isso. espera aí então. Valeu, Muito obrigado pela coronel. presença, gente. Se precisar de nós, qualquer coisa, sabe onde nos Estamos aí. encontrar. E para os que estão chegando agora, meia dúzia de palavras aí no The Hunter, Cara, quem pra está quem tá chegando chegando agora? agora, tenha paciência. Isso aqui não é um jogo de FPS. Tu não vai achar animal de afusel. Se tu jogou um jogo que tu achou muito animal, isso não é o The Hunter. Tu vai encontrar depois de um tempo que tiver calma, tiver experiência no jogo. Então, paciência, escute quem já tá no jogo. Filtre coisas boas, o que é ruim falarem. Isso é pra vida, né? Porque te falar de coisa ruim não dê bola. Então, que for coisa boa, vai lá e cria teu estilo, né? Não importa se o fulano caça com a 12, matando a 200 metros e tu não gosta, não vai caçar com ele. Cria teu estilo, tenha paciência. Só isso. Isso aí, galera. Coronel sabe muito, eu valido as palavras dele com muito prazer. É uma grande companhia nas caçadas. Um abraço, obrigado, coronel. Tá aí seu É nóis. troféu. Fui, galera. Vamos dar uma Valeu. volta e achar esses coiotes. Tchau, tchau.